Salve, salve, galerinha do canal Matheus Palinha, tô na área mais uma vez. Estou com o Vinicinho, cratinho de ouro. Galera, é o seguinte, hoje a gente vai estar fazendo um drible do Neymar, um drible fácil e útil, tá? Um drible muito bacana de fazer. Uma puxadinha que ele faz, depois toca já de primeira, no mesmo lance, cai mesmo, cara, vai passar fácil, beleza? Antes da gente fazer o tutorial, queria deixar as minhas redes sociais aqui, vou deixar as minhas redes sociais, tá bom? Me segue lá no Instagram, na página nossa lá no Facebook, lá, tá bom? E não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar aquele like pesadão e ativar o sininho aí para toda vez que a gente postar um vídeo você nos acompanhar, beleza? Bora pro tutorial, então. É nóis! Então vamos lá, o tutorial vai ser o seguinte, ó. O drible, como vocês viram aí no editor aí, né? Neymar recebe essa bola, certo? De frente aqui, e o marcador vem aqui na lateral dele, do lado que a bola está, no caso do meu lado direito. Aí quando a bola vem, ele dá uma puxadinha, volta e sai com a bola, certo? A bola vai vir, a marcação veio, você puxa aqui e corta para poder sair, certo? Recebi a bola aqui, um, dois. Seria dois toques na bola para que você desse o drible. Então, ó, um, dois, cortando. Você pode colocar uma ginga também aqui, né? Incrementar mais, para fazer com que o adversário caia mais. Então, por exemplo, na hora que você puxar essa bola aqui, ó, você vira o corpo como se você fosse sair, ó. Vira o corpo como se você fosse sair. E aí, na hora que você virar o corpo, você toca na bola voltando, mas deixando o corpo um pouquinho para depois sair. E isso vai enganar seu adversário. Então você traz, e aí que você vai. Então você faz os dois movimentos com o pé estando fora do chão. A puxada e na hora de bater na bola também. Você puxa, bate e pisa, certo? Aí lembra de combinar. Quando você puxa, joga o corpo e aí você corta já para fazer o movimento, certo? Beleza? A gente vai fazer uns lances aqui agora para vocês poderem ver. Vai ver que é simples pra caramba. Vocês vão arrebentar, viu? Facinho de fazer. Bora! Vamos lá, viu? É isso aí, galera. Fechamos mais um vídeo aqui do canal Matheus Palinha. Valeu, Vinicinho. Gravar outro aí, hein, Vinícius. Galera, treina bastante. O drible é simples demais, mas é muito útil você treinar bastante aí. Fica bem veloz com esse drible aí, com esses movimentos. Você vai passar fácil do adversário, beleza? Então fica com Deus. Um abraço. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, me seguir nas redes sociais, no Instagram. E é nóis. Bora.